Estamos aqui, vindo mais uma vez, agradecer a parceria do Pimentel com a Farmácia do Trabalhador do Bairro, com essa corrida maravilhosa que cada ano cresce mais. É o terceiro ano que nós estamos juntos. Nós, da Somed, estivemos juntos nessa corrida e com certeza estaremos ano que vem. Então... Terceira corrida da Farmácia do Trabalhador, sucesso. Agradecer a Pimentel por toda essa festa, mais de 650 atletas inscritos. E a você para a quarta edição. Agradecemos a confiança de todos e até a próxima. Eurofarma agradece a oportunidade que Pimentel tem dado a gente de participar desse momento aqui, que é muito especial. Parabéns pela organização, pela disposição de trabalhar com as pessoas e sucesso sempre. Este ano, terceira corrida da Farmácia do Trabalhador do Bairro. Nesse momento, agradecer a Deus, agradecer a todos os parceiros, todos os nossos colaboradores e a comunidade de Aracaju, do Brasil, que veio prestigiar esse evento. Já é a terceira corrida da farmácia. Esse ano já ficou bem apertadinho. A gente espera que no próximo ano a gente consiga colocar muito mais corredores do que esse ano. Colocamos em tempo recorde a venda e foi um sucesso. Agradecer agora aos meus patrocinadores, ao MS Genérico, Nova Química Genérico, Laboratório Globo, Cimed, Farmax, Sandoz, Eurofarma, Acripel, Aura Química, Sinfarma, Prato Dona Dulce, Natulab, Maxbook, União Química, a Mix Farma Distribuidora, Lapão, Atestal, a Somed Distribuidora, a Telefilme, nosso grande parceiro, que está sempre cobrindo nossos eventos, a Prudence Preservativo, a Preservativo Relax, enfim, a todos, a Prefeitura da Barra do Coqueiro, ao nosso secretário de esporte aqui da Barra, o Betinho, e dizer a todos vocês que espero vocês em 2021, agradecer imensamente a Deus e a todos os nossos amigos e colaboradores parceiros. 2020, Farmácia do Trabalhador do Bairro, na quarta corrida. Obrigado, meu povo. Obrigado, meus clientes parceiros. É nóis.